estrutura já montada no local, só aguardando o início dos trabalhos de içamento da estrutura da nova passarela. Previsão de 40 minutos aí de trabalhos, mas tudo correndo bem. Talvez a pista seja liberada antes do tempo previsto. Essa é a nova estrutura que vai garantir que os pedestres, aqui especialmente do bairro Presidente, Veneza, atravessem a BR-277 em segurança. O trânsito aqui no local já flui há alguns momentos no sistema pare-siga. Nesse momento a equipe de engenharia encontra uma certa dificuldade no encaixe da peça no local, mas o trânsito está fluindo no pare-siga.